Três amigos estão assustados. Não querem mostrar o rosto. Olha, eu sofri um assédio sexual perto da porta da minha casa. Era o meu vizinho que dizia que era muito viado para sair na rua. Um amigo tentou ajudar. Mas não conseguiu. Ele pegou. Eu vi ele tocando o cassetezinho dele. O cabo de vassoura. E ele gozou. Três vezes. Repetidas. Os amigos denunciaram a Polícia Federal. Mas não conseguiram. Processaram a empresária Mariana Ximenes de assédio sexual e vultura criminal. Fiebre alavanca. Um dos amigos disse ainda: esse homem é um ladrão. Ele aqui que tá batendo agora com esse cachorro. Eu quero ele. E assim, enfim, mais uma reportagem do jornal Viadal.